Vai, pode ir. Peraí. Vai, pode ir. Ah, você acha que eu tô lendo a letra daqui? Sim. Não, calma. Vai. Ó, essa daí não é a letra que eu tava fazendo. Cadê a letra que eu tava fazendo? Essa sim, essa aqui, né? Vai. Vai. O jeito em que me olha até me faz pensar quando é que um dia a gente iria imaginar nós dois de mãos dadas andando à beira-mar. Com certeza é muito mais do que sonhar. Ha, ha, é amor eu sei. Ha, ha, é amor demais. Ha, ha, eu nunca me cansarei de você, eu vou sempre querer mais.